Bem-aventurados são os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados são todos os que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados são os mansos de coração, porque eles herdarão a terra. Bem-aventurados são os que têm fome e sede de justiça, porque de justiça serão fartos. Bem-aventurados são os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados são os puros de coração, porque eles verão a Deus. Bem-aventurados são os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados são os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando vos injuriarem e perseguirem e mentirem contra vós. Exultai e alegrai-vos, pois é grande o vosso galardão, pois assim perseguirão os profetas que vieram antes de vós. Bem-aventurados sois quando vos injuriarem e perseguirem e mentirem contra vós. Exultai e alegrai-vos, pois é grande o vosso galardão, pois assim perseguirão os profetas que vieram antes de vós.